Bom dia, mais um velejozinho aqui na Base 7, Figueira. É Caribe ou é Figueira? Lagoa Grande, Rio Grande do Norte. Figueira! Figueira! Aí, Fogaça, como é que funciona o negócio? Você não sabe o quanto eu caminho. Quem você precisa está aqui do seu lado. Tô aqui com o Marco. Nunca velejou. Primeiro velejo. Marco, dá um relato aqui pro nosso canal. Como é que é velejo? Como é que é velejo? Como é que é esse contato aí? Vem cá, por que você trabalha na ponta dessa lava? Só um instantinho, Marco. Tô aqui com um cara se metendo aqui na entrevista aqui. Desculpa, né? Você que tá assistindo o canal, tem medo, dá pra gente filtrar tudo. É que eu vi o canal. A merda dessa câmera de 360 é isso. Ela pega o que você quer e o que você não quer. Depois desse curso avançado, ele que vai voltar. Ele vai ser o capitão e eu vou passar a ser o proeiro dele. Vocês aguardem que vai rolar aí. Poxa, chegamos aqui numa chegada aqui sensacional. O Marco já veio. No comando do barco, passei a ser o proeiro dele, né? Não deu pra ninguém. E é isso aí. Mas... Olha que lugar lindo. Muito obrigado. Um mestre desse aí é sempre uma energia positiva. É tudo nosso. É tudo nosso, cara. Muito obrigado. Como é que eu posso fazer a cópia disso aí? Bom dia. Mais um velejo aí. Aí, marquei! Aí, o cabo ele. Arubinha, vai pra roça um pouquinho, Lívia, pra frente ali, isso aí. Você tem que ficar ligado nisso, entendeu? Então tá vendo, aí quando você volta, o cara subiu ali com dor. Conduzindo a regata, eu tô como proeiro, lá atrás tá o Bruno Will e os demais que não conseguiram chegar, da nossa frente, óbvio, e é isso. Olá, fim de velejo.